Oh. Ah, ah para onde, para onde? Aqui nessa é a barraquinha, para quê? Não ouviu o estado de emergência? O presidente falou estado de emergência. Baraquinha, só, não muda. Estado de emergência é o quê? Ah, afinal ele não sabe o que é estado de emergência. Só está andando, bobo. Explica ba -ba -ba. a pessoa, né? Por dizer não sabe, explica. Olha, estado de emergência foi dictado. É terceira fase. Ah. É para diminuir as coisas. Primeiro, ah, por tinha... na baraca, estado de emergência? Por bilho, porque é um sítio de diversão. Hum. Não precisamos nos acumular. Ah, deixa-me tomar esse vejaço, só. E ah, só vai ver, não faz isso. Não aproxima. Ah, tá? Um metro e Porra, meio. para é, é desprezar outro? Não é desprezar. é aproveitar de desprezar. Não, não é aproveitar e de desprezar. Nós estamos a seguir com as medidas de prevenção que foram ditas. Ah. Dar distância, ah. não aproximar, abraçar como o senhor queria fazer, ah. não ir na baraca beber. Há de ficar grosso quando chegar em casa, vai seguir medidas de prevenção? Medida é, quando fala medida, pensa, todo sabe. Medida é. a ah, mão, você não sabe? Lavar mão, lavar bem as Desde mãos. Desde quando você explica a pessoa como se lava a mão? A pessoa vai ver. A pessoa vai a A pessoa vai ver, você... as coisas mudaram. Não, eu, vai Não é que nós não lavávamos as mãos. É. Sempre lavamos as mãos. É, mas, mas agora sim. temos que reforçar as medidas. Você ouviu onde? Com o as presidente. Televisões presidente. Ah. De... Saúde. Saúde. As televisões falam. Eu sou o presidente, pessoal da saúde. Saúde. Mas de quem? Oh. Até ah. no caso de dia falaram aqui. Caso de dia. Você não ouviu? <SSSSSSSs. É você que tem televisão sozinho. Ah, não. Sabe, nós nós diramos. E ué, você ouviu mais pessoas falar na estrada. Ah, na Assembleia. Claro, outra medida boa, viste? A ah. Assembleia, o que é que fez? Allora。Euh, faziam aqueles encontros lá. Um. Não é? Ah. Agora o que é que fizeram? Passaram onde? para outro lado. Só que Por quê? Tem espaço bom para ficar. Ouviu também? Ué, vamos eu me parar! Estou a falar mesmo vamos falar na Baraquinha isso! Não, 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 só vai ver muda de comportamento. Mas não, não, previna a Previne... Previne até ti e aos outros. Por favor, você vai ver, não faz isso. Se você for lá beber, ah. vai juntar-se com outras pessoas que podem te infectar com essa tua idade. Imagina lá, você. você é vulnerável, o vai ver. Eu sou sozinho vulnerável, você não é vulnerável. Não, eu também... Olha a pessoa como diz. É, o vai ver, eu, eu tam... não. Não, é porque a tua idade. Depois de 50 anos, nós temos aquelas infecções, tudo mais, a idade mudou. Você pode aí transmitir, hein, apanhar facilmente essa situação. Eu... Então, tem que controlar. Ah, já a falar nós, os 12, apanhamos facilmente. E do... Sim, sim. Porque você já tem outras pandemias no teu corpo? Está ah, a perceber? Ah, Pode se reinfetar tá e causar mais problemas. E isso vem do sistema respiratório. Você já está apanhando muitas vezes a tossir. Será que você faz o braço em forma é de tossir é, é normal, né? Nem... É normal. Nem então, sa... só vai ver para casa. Você não é mandar Tá um casa. Assim. Tá bom, por favor, só, só vai ver. Faz favor, fica com a tua família em casa. Vem é para casa. Tá bom, vamos para Eu casa. para ele. casa. Vou te acompanhar até o teu portão. Não vou entrar contigo. Sabe. Casa só vai ver. Desculpa, para, é, vou casa. falar. Ah, faz favor, às vezes o ouvir é muito bom, por causa hoje para essas medidas estão a ser tomadas. Tem que ouvir. Ah, tem que ouvir quando você quer ser remitente. Ademorei com a tua remitência. Tem que ouvir. Esse é teu conhecimento, esse. Está a dizer a vontade de dizer a própria, não foi mandado. aproveita, ouvir e para fazer. implementação implementação.